aí, tudo bom com vocês? Pessoal, o Reza lançou com a Miriam Eka, agorinha mesmo, Sing of TikTok Songs Parte 10. E é claro que a gente vai dar uma olhadinha e ver como é que ficou esse novo vídeo deles. Deixa eu liberar a telinha e sem muita enrolação, bora lá para mais um react aqui no canal. Já deixa um like nesse vídeo, inscreve no canal, isso é muito importante para que a gente possa aumentar a nossa comunidade por aqui, entregar para cada vez mais gente conteúdo desses artistas que eu trago aqui no canal, inclusive o do Reza, então para cada vez mais pessoas no mundo inteiro possam conhecer aí o trampo do Reza e da Miriam também, beleza? Então se inscreve, isso é muito importante para a gente realmente fortalecer a nossa comunidade por aqui. Não esquece também de deixar um comentário aqui embaixo com uma sugestão de música para que eu possa fazer os próximos vídeos para a gente assistir juntos. Sem muita enrolação, bora lá para mais um react de Reza e Miriam Eka, Sing of TikTok Songs Parte 10. Sim, eu já fiz todas, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou deixar tudo nessa playlist aqui em cima para vocês. Mas bora lá então para parte 10. Vamos nessa. Vibe meio romântica, anos 80, mano. Essa backing track tá massa. Tá bem retrô. Tinha que rolar, mano. Tinha que rolar um JK, porque claramente, mano, claramente Reza é muito fã do JK. Perfeito, mano. Se liga nesse timbre do Reza, mano. Eu acho muito fofinha ela, mano. Os dois cantando juntos são perfeitos.
tá doido, mano. Será que o que tá em verdinho ali, mano, e amarelinho, é porque já foi tema dos outros sing-off? Porque eu lembro que teve um, ele cantou aquele da Ariana Grande com o Justin. E tava amarelinha a letra ali, eu não sei porquê, né? Mas enfim, acho que deve ter alguma lógica nisso. Mano, essa troca de olhares aqui ficou bonita, mano. Olha isso. Acho que tá rolando ali. Muito bonito, mano. Pô, tô quase chorando aqui, cara. Cara, mano, rolou até uma atuação, mano. Fiquei de cara aqui, bicho. Fiquei de cara de verdade. Eu gostei, mano. Eu gostei. Eu fiquei emocionado aqui, ó. Me digam aí o que vocês acharam de Sing of TikTok Songs Parte 10, mano. Eu fiquei muito feliz, cara, com esse vídeo, assim como eu fiquei nos outros também, né? Eles passam uma vibe muito legal, né? E eu acho muito bacana, cara, a química que esses dois têm juntos, né? Eles cantam muito bem e quando eles se juntam para cantar, mano, fica perfeito, um completo o outro e fica muito bacana a harmonia dos dois, né? Juntos. Me digam aí, o que vocês acharam? Eu curti pra caramba, quero saber o que vocês acharam, então deixa aqui nos comentários, se inscreve no canal, isso é muito importante para que a gente possa aumentar a nossa comunidade por aqui e para que cada vez mais gente, né, possa conhecer o trabalho do Reza e da Miriam. Belezinha? Deixa um like, se inscreve, comenta e a gente se vê na próxima. See ya. É nóis, bye bye. Fui, peace. E até mais.